Olá, espectadores do Imagine, eu sou a Rita Terron e eu já chego pedindo o seu like para que você não esqueça até o final do vídeo. Deixe também um comentário, conte pra gente de onde você está assistindo o nosso canal, se faz tempo que você está por aqui e como você descobriu o canal Imagine. Tudo isso é muito importante para que o nosso canal cresça e também para que você receba todas as notificações de vídeos novos. Esse é o cemitério São Judas Tadeu, em Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco, e quem nos envia as imagens é o Paulo Macedo. E esse vídeo vem com algumas informações sobre as pessoas sepultadas neste local. Nós não conseguimos saber todas as causas, porém a maioria vem informada nesse vídeo. Todas as vezes que nós conseguirmos mais informações, nós iremos colocar para vocês. Se vocês descobrirem alguma coisa também, por favor, coloquem nos comentários.
Bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Conte pra gente se você gostou. Verifique no botão inscrever se você continua inscrito no nosso canal e ative todas as notificações. Já deixou o seu like? Se não deixou ainda, deixe o seu like, por favor. Tudo isso é muito importante para aumentar o engajamento do canal, para que o nosso canal cresça e também para que você receba todas as notificações de vídeos novos. Gratidão ao Paulo Macedo pelas imagens e a todos os inscritos do canal. Obrigada e até amanhã.